Olá, galera, passando por aqui para encontrei meu amigo Rômulo. Home Design, tá aqui o Fera, né? Opa. E ele disse que tinha uma coisa para me mostrar. O que é que tem para me mostrar? O seu desenho ali, sua... Vamos lá, mostrar aqui. Sua autorretrato. Lá, mostra aqui. Já tá ele em fase de... Aqui é uma caricatura, né? Não, aí é um autorretrato. Autorretrato. Aqui é caricatura. Ei, eu sou assim, deixa eu ver. Desse jeitinho. Tá bom, eu tô lascado, viu? Rapaz. Já tá em andamento aí. É Juliana. Muito bom. Aqui deve ser um cantor. É um cantor. Tem o Ilima. É, aquele. Isso aqui é caricatura. É caricatura, porque. É caricatura. Aqui foi. Aqui também, caricatura. Isso aqui, ó, é caricatura. Aqui é o vereador, o candidato. É, Tontoni. Tontoni. Aqui deve ser o menino do Pichada, não? É, seu Laura. Olha, tá reconhecendo as coisas? É. Aí só caricatura. E aqui é aquele ator, né? O ator aí. É. Vai ter muita coisa. Graças a Deus deu certo. Mostra aí, viu? Graças a Deus, e pensaste que eu gosto. Aí, trabalho de paisagismo. Aqui é meu pouco de inspiração. É verdade. Que dá certo, né? Por Deus, no controle, dá certo. Isso aqui é uma coisa de algum filme do Rambo, sei lá. Isso aí é o Stallone. É o Stallone, né? Filme Mercenário. Mas isso aqui é um quadro que pintou, isso aqui é pintado. Esse é pintado na pistola de pintura. Mas esse quadro é para vender? Não, aí é só para mim, não é a mostra mesmo. Aqui é no lápis. No lápis. Lápis da frente, aqui é na pistola aerógrafa. E assim vai. Tem mais coisa para mostrar para nós aqui, pro canal Baú do Altemar? Faz, Altemar. Tinha, eu tenho um desenho aqui, Altemar, mas tá em casa. Mas tem mais outro aqui, é o Fera. É o Wolverine. Wolverine, outro clássico aí do cinema. Aí tem aqui, trabalho com caricaturas, desenho artístico, publicitário, camisas. Bora mostrar, tem um negócio ali, tem uma piscina. Vamos lá. Vamos lá. Ali é o Poit. Você que conhece o Rômulo aí, gente, vá. Aqui é onde eu descanso à tarde aqui. O eterno Goma. Goma, lutador, né? É, rapaz. O homem que foi levado novo. E roda disco ainda? Disco, tudinho. Um monte de disco que tem aqui. Aqui tem disco. Deixa eu mostrar um disco bem aqui pra galera aqui. Que são... Pera aí, ó. Olha, sim. Tá aqui, ó. Mostra aí. E é o seguinte, pessoal. Isso aqui é uma relíquia. Bota só 10 segundos. Aí tu já escuta esse discão ainda aí. Que é o que tem um somzinho aqui. Eu liguei com fio. 24 minutos. Acho que eu fui de pai Bequiel, até lá. Pai Bequiel aqui, olha. Não, Temer, rapaz, ela tá com pequeno defeito. Acho que quando eu fui limpar ela aqui, Temer. Aí, é, ó. Nazinha, não, ela funciona. É só sujeira, Temer, sujeira, ó. Vamos, Nazinha, pessoal, vem aqui, ó. Achou o pescoço. Aí. Olha o som. Olha o pipocado, hein? Nem sei que serei capaz. Vou abrir que tá. Vai pulando pra não pegar a direção. Juro por Deus que não viu tanto inclinado a entregá-la. Nelson Gonçalves. Uma mensagem.
Nelson Gonçalves. Tudo bem, vou mostrar. Sim, vou mostrar aqui a capa de um disco. Vou abrir ela para ir para ela. Vamos botar aqui. Vou mostrar aí. Pegar aqui um disco aqui. Só de vinil aí, só o meio. Olha aí, a capa do discão pretão. Muito bem, doutor Romo. Vamos. E o que é que a galera precisa saber, que o Romo precisa fazer pro cliente? O que é que você tanto faz aqui, o cliente? Eu preciso... E aí trabalha com camisa, trabalha com faixa, trabalha com placas, desenho artístico, publicitário, adesivos, caricaturas e letreiros em geral. Precisado, o cliente tem as ordens. Certo, muito bem. Tá aqui o Ferra, o homem é um artista, um puro artista, que eu posso dizer assim, né? Muito bem. Então, gente, dá um alô pra galera de São Domingos. Pessoal, estamos aqui, vamos rezar e ver as ordens.